Marcando saudade, é aquilo TV Boca Lembranças. Roda aí. Tudo bem? Tudo bem, não. Tudo azul, olha aí. Tô curtindo meu azulzinho, Presto Barba. É descartável, muito mais prático e o único com duas lâminas da Gillette. A primeira faz tchan, a segunda faz tchum e... tchan, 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 tchan. Ah, a primeira faz tchan, a segunda faz tchum e tchan, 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 tchan. Ah. Presto Barba da Gillette, porque o mundo mudou.